Bom dia, senhores passageiros. Hoje nosso pedido de rota é do nosso amigo Henrique Dantas, na linha Vitória a Viçosa, com G6 da aviação Águia Branca. Duração da viagem prevista de 16 horas, saída da garagem da Águia Branca, às 8h30 da manhã. Não esqueça de usar cinto de segurança sempre. Esperamos que tenham uma viagem agradável e segura. Aviação Águia Branca deseja uma boa viagem. Obrigada. A comunidade KaiserCove tem como principal finalidade o bate-papo e amizades com pessoas de todos os lugares do país, prezando também o lado internacional. Temos chats e vozes exclusivos para conversações com diversas pessoas e transmissões de jogos e outros conteúdos de entretenimento para todos os públicos. O servidor possui as seguintes funções: eventos, staff competente, com vagas, metas e muito mais. E os representantes finais como fundador Kaiser e cofundador Heiser. Acesse os links no descritivo do vídeo e fique por dentro das novidades.
Thank you.
Atenção, senhores passageiros. Ao desembarcar, dirijam-se ao portão de saída. Atenção, senhores passageiros. A la hora de desembarcar, dirijam-se a la puerta de salida. Attention, passengers. When disembarking, go toward the exit gate. Senhores usuários, informamos que é expressamente proibida a entrada e permanência nas plataformas deste terminal rodoviário. Acessem somente quando liberados. Senhores usuários, les informamos que está completamente prohibida la entrada y permanencia en las plataformas de este terminal terrestre. Ingresen solamente cuando hayan sido liberadas. Dear users, we notify you that it is expressly prohibited.